Hoje estamos trazendo 5 passos para queimar gordura e ficar com aquela cinturinha. Eu sou a Laura. Eu sou o Bernardo. Bora começar! Quer dançar coreografias completas que tem todos esses 5 passos? Então acessa o nosso YouTube e Facebook para dançar todos os dias com a gente. Um grande beijo, um grande abraço e até mais.